Bom dia, vou falar da mal chamada osteitis pública, mas tenho que titular o dor da mirilha e impacto femur acetabular. E temos que ter em consideração um algoritmo decisional para nos levar a casa. Chegou-se a um problema terminológico que finalmente, no ano 2015, chegou-se a uma concórdia, a um consenso entre todos os especialistas máximos de diferentes especialidades, abdominal, de especialidades ortopedistas, especialidades reabilitadoras, todos a definir com uma simples terminologia. Dor inguinal, groin pain. Este dor pode ser devido a três diferentes causas. Dor relativo a problemas de adutores, dor relativo a um problema de iliopsoas, dor relativo a um problema inguinal, não necessariamente uma hérnia inguinal, e dor relativo ao pubis. Segundo lugar, dor de quadril. Dor de quadril de tipo mecânico que pode acontecer seja por impacto femoroacetabular, seja por displasia, ou seja, por uma mistura dos dois conceitos. Em terceiro lugar, outras causas, como as fraturas por estresse, epifisiolise, morbo de Perthes, necrosis avascular, osteoporose transitória da cabeça femoral, uma artritis de qualquer causa, prostatitis, cálculos renais e tumores. É muito importante ter em consideração os diferentes níveis de dor na virilha para poder compreender tudo o que pode acontecer em uma anca, e nós temos que saber diferenciar e fazer o diagnóstico diferencial. Nível 1, que é o nível osteocondral, aquele nível relativo à mecânica da articulação do quadril. Este tem uma consequência no nível 2, que é o nível que se define-se como nível inerte, onde são situadas as estruturas intraarticulares, seja a cartilagem, seja o complexo capsulolabral. Depois, nível 3, nível dinâmico muscular. Em nível 4, nível neural. Todos os três estão interrelacionados. Nós temos a nos referir ao nível contráctil, a dizer, ao nível 3. Todas aquelas estruturas musculares que incluem também a musculatura lumbosacral. O propósito é nos dar a nossa estabilidade dinâmica. Temos a diferenciar diferentes patologias, seja um problema pubálgico, seja um problema adutor, da cintilha iliotibial, seja um problema dos isquios rurales, seja uma tendinite dos flexores, uma disfunção psoásica ou também uma disfunção paraespinal. Estamos a falar de uma patologia que afeta ao nível 3, patologia muscular, a mal chamada pubalgia, que eu repito, nós temos a chamar dor inguinal, groin pain, relativo
al pubis. O anillo púbico é nos que ter ou pensar como uma estrutura que é um molino. Molino sometido a diferentes forças musculares e todas interrelacionadas. É a razão principal que nós temos que ter um sistema ativo muito balanceado. Porque existem forças centrípetas, como são o recto anterior, dos músculos oblíquos, especialmente o oblíquo maior externo, com sua expansão no anillo inguinal, e, em consequência, também com forças centrífugas que atuam para compensar as outras forças, que são as forças dos adutores e do pectíneo. Todas aquelas atividades de que criam forças tangenciais à sínfise púbica, que é propriamente o anelo pubiano, ou, por exemplo, uma hipertrofia com um desbalance destes músculos agonistas ou antagonistas, ou impactos improvisados, cambios de ritmo, cachadas, chutes com balões pesados, pessoas que não têm um ensinamento adequado dos músculos podem contribuir a ter uma patologia do anelo inguinal. Nós podemos ter uma patologia. Quando falamos de patologia inguinal, podemos ter uma patologia da parede posterior abdominal, com debilidade, com também lesões pontuais do músculo piramidal, de uma parte. Da outra parte, lesões de tendonitis, de tendinosis, dos adutores, e, finalmente, também uma patologia diretamente da sínfise púbica e da própria articulação do centro do anelo púbico. Esta patologia pode ser cronificar e chegar a fazer típicas imagens como o pico de um pássaro, que é o estágio final da patologia a nível do anelo púbico. Mas nós agora, desde a segunda década do século XXI, hoje sabemos que não sabemos tudo da dor inguinal. E temos diferentes trabalhos e também a nossa própria experiência. Este paciente hoje tem uma deformidade que é óbvia, mas ontem não era bem conhecida. Estes doentes, das diferentes técnicas, eram sometidos a tenotomias dos adutores com a finalidade de melhorar o seu rango de movimento. E o que acontecia era precisamente que a deformidade da interface cabeça-colo-femoral impactava diretamente na rima acetabular e deformando a própria deformidade, e levando a uma progressiva diminuição da amplitude de movimento. E, neste caso, nós tínhamos que fazer, naquela altura, este é um deportista de élite, uma correção femoral e a implantação
de uma prótese de revestimento de superfície, e hoje ainda é um profissional do ramo do esqui, de uma das mais importantes escolas de esqui de Espanha. Hoje temos diferentes autores que podem nos mostrar que planteiam que patologias não diagnosticadas ao princípio podem ser responsáveis de la patologia, desta patologia no anelo inguinal. E não o anelo inguinal per se, ou o anelo púbico per se, sino outras patologias que nos vão nos levar a esta condição. É que aquela pergunta, que responde aquela pergunta do dor inguinal refractário que persiste depois das tenotomias dos adutores ou das hernioplastias. Quantos de nossos jogadores, por exemplo, do futebol, pois de ter operados de adutores, pois de ter também operações de malhas ou de malhas inguinais, por hérnias inguinais ou reforços de, com diferentes técnicas, finalmente acabaram com uma coxartrose. O primeiro trabalho que nós temos a encontrar foi publicado na Revista Espanhola de Ortopedia, Dr. Duarte, Clínica Universitária de Navarra, 2007. Eles descobriram que toda uma série de casos que revisaram de um dor inguinal que resultava relutante, que resultava que não melhorava depois das hernioplastias. E descobriram que foi causado pelo impacto femoroacetabular. Este é o primeiro trabalho que vem na literatura a confirmar nossa suspeita. No próprio trabalho do professor Brian Kelly, ele chega à conclusão, com seu ajudante Draubich, que os impactos produzidos por qualquer tipo de impacto femoroacetabular sobre a rima anteroposterior acetabular transferem a energia tanto superiormente à articulação lumbo-iliosacral como medialmente à sínfise púbica. Ele reportou a ideia de um estresse, a transferência de um estresse secundário a partir de uma restrição do movimento do quadril no impacto provocado pelo impacto femoroacetabular. Este mecanismo cria um micromovimento em um sentido anterosuperior contínuo sobre a sínfise púbica e as inserções musculares antes descritas. Há uma revisão sistemática de Munegato, publicada recentemente, há 4 anos, também chegou à conclusão que uma restrição na amplitude do movimento devido ao impacto femoroacetabular contribui ao dor inguinal. Assim, pois, concluiu que o tratamento quirúrgico de ambas patologias pode representar uma terapia óptima. Com um alto nível de evidência, outro paper del mesmo ano, 2015, Whitaker, British Journal of Sports Medicine, demonstrou também 4 fatores que aumentam o risco do dor inguinal, que são ter
a vida, uma lesão inguinal prévia, por os fatores que não hemos explicado ao começo da nossa aula, um alto nível de jogo, es decir, a dizer que as partidas o doente tem mais risco que não nos ensinamentos, uma reduzida adução e rotação interna em sua força a levar à abdução e depois diferentes níveis de ensinamento específico do desporto. Um meta-análise no mesmo ano de 15 papers de alta qualidade também concluíram por o grupo do professor agrícola Mosler que o dor e a força baixa no teste dos adutores uma diminuição da rotação interna combinada com uma função muscular do tronco alterada são os fatores que mais contribuem ao dolor inguinal. Strasberg também em relação com o mesmo problema definiu depois de uma revisão da literatura que o dor crônico inguinal muitas vezes é difícil de diagnosticar e tratar, sobretudo na população dos desportivos. Mas o impacto femoroacetabular pode levar a alguns estresses de compensação e a biomecânica da virilha. Excessivas cargas podem levar a uma lesão secundária da parede posterior inguinal, es decir, de la fascia superficialis, resultando em um dor de virilha sintomático. Assim, é razonável considerar estas duas enfermidades superpostas, temos que ter em consideração antes de levar a cabo uma intervenção quirúrgica. E qual é a figura clínica que nós temos a pensar nesta combinação? Bem, primeiro podemos ter, sobretudo, um dor mais central e ou medial na virilha. Se nós temos um dolor também em C, temos que pensar que existe possivelmente um impacto femoroacetabular associado. E também temos que considerar muito frequentemente em aqueles doentes desportivos com atividades associadas a uma alta agilidade, como correr, chutar ou cambios de ritmo. Por exemplo, em diferentes estadísticas, entre o 4% e 19% percentual das lesões no futebol. E, sobretudo, pode ser exacerbado, pode aumentar com a adução resistida do quadril ou a contração do rectus abdominalis. Assim, pois, chegamos ao consenso de Doha. Dor inguinal relativo a iliopsoas, relativo a adutores, relativo ao conducto inguinal e também a parede inguinal, ou relativo ao pubis. Não podemos falar do pubis solo. Jamais temos a considerar todas estas quatro entidades. O pubis muitas vezes é somente uma parte de toda a patologia. Para tal efeito, é muito importante ter um bom exame clínico, seja um teste, seja o conhecido teste de impingement, de flexão, adução, de rotação interna ou de flexão, abdução, rotação externa,
ao teste de apreensão, a detectar se o doente também tem instabilidade, o teste aos adutores, o rolling and dial test e os testes contrarresistidos de adutores, reptus abdominis, do canal inguinal e do pubis. Eu recomendo fazer quando nós temos o Fadir impingement test, fazer esta maniobra de levar a flexão, adução, rotação interna, e quando o grau de flexão, adução, rotação interna provoca no doente dor, e naquele mesmo momento e naquele exato posicionamento, fazer uma distração do joelho diretamente. E é um sinal altamente específico e sensitivo de lesão no quadril, especialmente do complexo labral, da capa articular do labro, onde nós temos 86% de nossos nociceptores na anca. Isto foi publicou em 3 jornais e hoje se conhece em muitos países, faculdades de medicina, e também se conhece como o teste de Barcelona. Radiologia, nós temos a ter raio-x, um bom posicionamento, com as articulações sacrocoxígeas, um bom alinhamento com a sínfise pública, e podemos diferenciar, aqui neste caso, na direita, um paciente operado, onde a rotação externa da anca, vemos que não tem deformidade, então que a direita se tem deformidade. Isto significa que a esquerda foi operada. Isto significa que em diferentes posições da anca podemos ter uma deformidade. Aqui temos mais detalhe de o doente em posição neutra e a posição de rotação externa. Se nós temos a examinar a rotação neutra, podemos ver o conhecido como jumping rope sign, que significa a presença de uma deformidade da interface cabeça-colo-femoral. Outras projeções que podem nos ajudar é a projeção axial de Dunn, do 45-45-30, Dunn francês, flexão 45, abdução 45, rotação externa 30 graus. E podemos detectar a deformidade da cabeça femoral e mesurar o ângulo alfa. Outras projeções que podemos também ter em consideração é a posição axial clássica de Lowenstein, a posição de cross table de Johnson, é uma variação desta posição, que é a posição que nós dissemos, definiu Belotti, publicada no jornal italiano 2013, que fazemos regularmente no nosso serviço, que é a projeção de impingement, que é a mesma projeção alar no momento do impacto da interface cabeça-femoral com a rima acetabular. Outros exames complementares muito importantes é a detectar a inestabilidade do anelo púbico e a articulação da pubis, que são as projeções em flamenco. Se nós temos um paciente com dor e deixamos esta posição, como pode ser aqui, com a perna fora do apoio, podemos observar como a sínfise pública não permanece estável. E podemos ver aqui um exemplo, também com estas imagens, de algodão de cotão, cotton images, e uma também disrupção da parte mais final, sino inicial, incipiente, uma radiologia normal de bacia, onde podemos ver os sinos iniciais da osteitis pública. Podemos ver estas alterações por fricção nas paredes acetabulares. E, finalmente, podemos chegar nos estadiagens finais à formação do beco do pico
beco de pássaro, que significa a limitação do movimento da sínfise pública, com um adelgazamento da sínfise e este osteofito conhecido também como bird head-like. Outras explorações são os escáneres, que proporcionam uma imagem tridimensional da nossa situação, com uma máxima exatitude das deformidades, que também pode nos ajudar a planificação preoperatória. Aqui temos uma imagem em bird head-like, onde temos uma perfeita, um perfeito scanner do pico de pássaro. Podemos também, nesses casos, dinamizar o scanner, o estudo feito por scanner, e também detectar, em caso de dúvida, se a presença de partes da interface cabeça-colo femoral é impacto contra a rima acetabular. A cintigrafia ou gamagrafia óssea pode nos ajudar nas fases iniciais ou incluso em casos de osteites infectadas se nós utilizamos leucocitos marcados com gálio. A ressonância magnética nuclear permite-nos ver estas lesões do nível 2 de Lacelliturri, a Lacelliturri de Brian Kelly, associadas, que pode nos orientar as lesões que pode ter o doente, que também tem um problema central a nível do anel púbico e um impacto femoroacetabular. Esta é a típica imagem de ressonância do anel púbico, onde podemos ver o que se chama o cleft sign, o signo onde da saída, a desinserção desta parte do núcleo da sínfise púbica em estes estadios iniciais, e que também vêm acompanhados de um edema ósseo importante. O tratamento deve ser um tratamento que nós dizemos à la carta, segundo demanda, à la carte, seja a parte mecânica do impacto femoroacetabular, seja a displasia ou combinada, é o tratamento do problema da dor inguinal com as suas quatro variações que podem estar interrelacionadas e devem se tratar. Inicialmente, os problemas da dor inguinal, que não quando temos problema de impacto femoroacetabular, podemos pensar em não fazer quirurgicamente, se somente é dor inguinal inicialmente, o tratamento não quirúrgico, inicialmente episódico, com modificação de atividade, sobretudo um repouso muito relativo, anti-inflamatórios não esteroideos, reabilitação, injeções nos pontos de dor seletivos, os assim chamados trigger points, pero temos a pensar que é uma patologia frequentemente que acontece nos atletas, especialmente do sexo masculino, que se veem afetados por uma patologia de uma duração comprida, com uma taxa de recorrência aproximadamente do 25%, como assim já demonstrou a Fricker, e que algumas vezes tem uma tendência à cronicidade. Assim, pois, em segundo lugar, temos que pensar quando operar ou não operar. Bem, isto dependerá da cronicidade e incapacidade do doente. Episódios recalcitrantes de dor, um impacto femoroacetabular doloroso da anca, com uma delaminação contralabral
En este caso, debemos tratar de intervenir tan pronto como sea posible. Es por una persona muy especializada y no todos los que no sean especialistas en esta materia. Temos que pensar, sobretudo, em casos de pacientes com um, segundo Grosvig, CAM tipo A, que quer dizer a grande deformidade de giva, ou combinados também, mixtos, com pincer. O estudo mais importante feito desta patologia, ao nível de evidência 3, foi feito por Larson, de Minnesota, é publicado no ano 2011, que comparou 27 doentes, todos eram desportivos, deles que 89% voltaram ao deporte com o mesmo nível prévio e intensidade. Se E aqui comparou aquelas que, se toda a patologia do impacto e do problema seja também inguinal, neste caso falando da pubalgia, fossem operados todos ao mesmo tempo, todos os doentes voltavam ao desporto, ao nível precedente e à mesma intensidade. Então, que mas se somente eram operados pela patologia inguinal, pero tinham também impacto femoroacetabular, somente o 25% eram capazes de voltar ao desporto, retornar ao desporto. E todos necessitaram um segundo tempo de cirurgia de hiperimpacto femoroacetabular e não todos voltaram ao nível desportivo prévio. Se somente se operava o impacto femoroacetabular, ao 50% retornava ao desporto e mais tarde, com doenças menores, necessitavam de uma operação da patologia inguinal. Sua recomendação foi que a cirurgia concorrente do impacto e do ninho inguinal é a eleição, mas se uno tem que decidir para diminuir um pouco a agressividade quirúrgica, tratar, em tal caso, não a patologia inguinal, mas tratar a patologia do impacto femoroacetabular, deixando uma possível patologia inguinal, se ainda o dor púbico central persiste. Assim, porque a patologia de impacto femoroacetabular aminora o risco de gravidade das consequências degenerativas de se não é daquele estado não tratado. Nós temos feito um protocolo do ano 2016 que nos ajudou também o professor Villarrubias, com ampla experiência com a patologia dos futebolistas, que é o seguinte: doente com dor inguinal, temos que diferenciar se tem um teste de impingement ou infadir negativo, normal, e somente tem umas testes, maniobras positivas na adutores ou pubis, ou um aumento da sensibilidade superficial ou no anelo inguinal. Em tal caso, temos de fazer ressonância magnética, ultrassonidos, valoração do canal dinâmica, raio-x. Se nós temos, em tal caso, signos de patologia, temos a considerar a intervenção, a operação com plásticas de paredes
em nós mais jovens, mas normalmente se usa mais usagem hoje de malhas para reforçar as faces superficiais. Também tenotomias parciais do adductor longus, uma técnica de acordo com a técnica de Ernest Shields, a conservar o peritendão do adductor, a uma sinfisoplastia que eu descrevi há uns anos atrás. Se os sinos de radiorachix, ultrassonidos e ressonância são negativos, nós temos que principalmente considerar o reforço, a reabilitação, as infiltrações nos pontos seletivos de dor. Mas, se este doente tem sinos positivos e redução de rotação interna, temos o diagnóstico de impacto femur acetabular com as radiografias que conhecemos já, temos que também proceder a uma operação, uma reparação controlabral, é dizer, dos efeitos, e a osteoplastia femoral, da deformidade da interface cabeça-coelho, colo femoral, o trimming acetabular, e se temos uma inestabilidade por causa de uma falta de cobertura da cabeça femoral, também uma osteotomia, seja periacetabular, que é a que fazemos nós normalmente, ou se temos um defeito importante de rotação, como por exemplo uma extra torção do fêmur, uma osteotomia femoral alta. Estes são exemplos de doentes futebolistas, onde foi feita uma operação deste tipo. Este é um deportista também de élite del surf, campeão da Espanha, foi muitos anos, pois 11 anos depois também, que voltou também a ser voltou depois de 6 meses à plena competição. Diapositiva 42, um atleta também de alta élite, diapositiva 43, com a deformidade da cabeça colo femoral, que participou em 2 Olimpíadas, é o campeão da Europa de marcha atlética, 50 km, e que também depois fez participou em 3 Olimpíadas, mas a primeira delas quais foi medalha de bronze e ainda está para participar na sua 6ª Olimpíada. De aqui nós temos que ter este algoritmo a decidir que temos a mensagem mais importante a ter do dolor inguinal. Se temos uma patologia que nos vai criar uma cirurgia à la demanda, uma cirurgia à la carte, e temos que nos lembrar de los estudios comparativos de Larson já publicados há 8 anos. O que nós fazemos da parte inguinal quando temos este problema? Temos que fazer a osteotomia, a tenotomia, se temos um problema de adutores, como foi descrito Ernest Shields, mantendo e respeitando o peritendão. Os doentes por la capa miofascial são mais capazes de se recuperar muito mais rapidamente. A segunda, se temos uma patologia relativa também ao pubis, ao dor inguinal, temos que proceder a um tratamento da osteitis púbica, seja endoscópico ou seja por mini aberto, como a sinfisectomia é uma sinfisoplastia, que pode ser associar algumas vezes também com o procedimento dos adutores. Se temos uma debilidade
da parede inguinal, devemos proceder a uma retenção. Antigamente fazia a técnica de McBay ou de Bassini, levando o abductor sobre o ligamento de Cooper, na retenção de toda a parede abdominal. Hoje tem mais prioridade técnicas como a de Liechtenstein ou outras de malhas de polipropileno. E, em alguns casos, as tenotomias. Como vocês conhecem, fazemos a técnica Mini Open, que desenvolvemos no ano 2003, com mais de 1000 dentes operados. Esta é uma média de 70 operações por ano desta patologia, assim outras 200 em nosso hospital, feitas artroscopicamente. Aqui nós podemos ver, na revisão das primeiras 296 quadrilhas, a 10 anos de follow-up, que podemos ver as diferentes modalidades de impacto femoroacetabular e patologias. 47, em 17 fizemos técnicas da patologia inguinal em las mesmas. E nós podemos ver, hemos publicado, como se foi no ano 2016, que os resultados são altamente favoráveis nos doentes, especialmente especialmente com mínimas alterações articulares. 48, a técnica de McVeigh é uma técnica que é uma técnica que muitos de vocês conhecem, que nós fizemos do 96 até o 2008, onde nós tínhamos a possibilidade de fazer um retorno ao desporto se não tínhamos impacto femoroacetabular a las 7 semanas, mas sempre nós temos a considerar e ter bem marcado que o paciente não tinha impacto femoroacetabular. Essas são as técnicas de McVeigh, que é uma exposição do músculo oblíquo externo com apertura da aponeurosis, exposição do tendão conjunto, exposição aqui de todo o tendão conjunto, que uma vez levantado o conducto espermático, procedemos ao retensado sobre o ligamento pectíneo de Cooper, que se halla sobre mesmo do pubis, dando como resultado um retensado da parede. Hoje nós temos mais resultados também com outras técnicas, como técnicas de Liechtenstein, que são umas malhas aplicadas anterior à fáscia transversalis, são mais seguras e melhor quando se hajam implantadas, pero em alguns estudos se demonstra, ou seja, também posterior à mesma. A recorrência não é alta, chega ao 1% em desportivos aos 5 anos. Estas são os diferentes níveis, os diferentes passos da implantação da malha de polipropileno, com exposição do ligamento de Cooper e a implantação da malha extraperitoneal, introdução por técnica laparoscópica e o cierre da mesma, sutura. Quando só falamos da osteitis púbica, tem diferentes técnicas que foram descritas: a resecção em cunha, a artrodesis, o enxerto em malha percutânea, mas as que têm mais êxito ou melhores resultados clínicos foram o curetaje,
curetage della sinfisi pubica aperto o la sinfisectomia pubica endoscopica descritta por Matsuda nell'anno 2010. La sinfisectomia proporciona migliori risultati in serie di casi, sia mini open o assistita por artroscopia. Questo è un caso della nostra esperienza di un ex giocatore di futebol con artrosi delle sue ancas e anche un segno chiaro di che il paziente padeció uno segno finale di osteitis pubica. Il paziente fu operato di osteitis pubica con una protesi di rivestimento, ainda giocava a livello amateur, después con unas buenas concentraciones de iones metálicos, dos veces por semana, un núcleo score de 10, más el paciente comenzó a tener dolor después de unos años en la parte central de la virilla, secundario a este estadio final de la osteitis pública. E si fez uma técnica de sinfisioplástica. Esta é a técnica que eu descrevi, que é o paciente é posicionado em litotomia de cúbitos ventral e faz uma incisão mini-open horizontal de 1 a 1 ou 2 centímetros proximal à la cresta púbica. Esos son los pasos, introducimos una fresa y procedemos a la remodelación, no más de un centímetro, siempre respetando, como una fresa de 5 milímetros, siempre respetando la pared posterior, a la cápsula posterior y al ligamento arcuato. No podemos ultrapasar, tenemos el plexo prostático en los hombres, e poi también tenemos la posibilidad de dejar esta parte inestable, como consecuencias también en articulación después sacroiliaca. En la parte baja puede se apreciar el pico de pássaro, la resección del mismo y la remodelación. E implantamos posteriormente fibrina autóloga del mismo duende y fechamos. Todas estas imágenes son obtenidas con el artroscopio. Fechamos esta parte con un retensado de esta parte anterior de la sínfisis pública, con los puntos de referencia de las incisiones parciales de los rectos anteriores. Esta, un año después de la sinfisoplastia de este duende, donde se puede observar diapositiva 64 en la proyección inlet la correcta remodelación y la correcta remoción de la sínfisis pública desde el punto de vista también antero-posterior en el plano transversal. Nos compartimos un trabajo con Benjamin Dom y Dean Matsuda, de nuestros primeros doentes, e para demostrar un miglioramento della nostra ipotesi che i pazienti con impatto femoro-acetabulare e estitis pubica tenevano una migliore clinica e soddisfazione dopo la intervenzione. Utilizziamo il score del non-arthritic hip score, la valutazione visuale e la satisfazione postoperatoria dei 5 punti della scala di Likert. Furono exclusion criteria quelli doenti che avevano fatto altre operazioni nella virilla o nella anca, infezioni ricorrenti,
pregnância a um segmento inferior ao ano e meio. Esta técnica pode se fazer também do ponto de vista endoscópico, mas fazer tudo em um solo estadio, fazer primeiro, no tal caso, o quadril, e segundo, a sinfisectomia, o paciente se coloca em posição de litotomia, e demos, também ou recomendamos também utilizar um catéter uretral, este é mandatório, utilizar um artroscópio de 30 graus e um doble portal, um em posição supina, a litotomia, e utilizar uma anestesia geral hipotensiva. Se utilizam dois portais na linha meia, um 2 cm supra-púbicos e um direto anterior, um portal direito anterior, como viene mostrado aqui na diapositiva. Se utiliza a sinfisectomia pública como uma redonda de anterior a posterior, mas temos que utilizar visualização intermitente fluoroscópica, comprovação, e uma pressão não superior aos 35 milímetros de mercúrio. E devemos respeitar toda a parte da cápsula posterior e do potente ligamentos arcuatos inferiores. Estes são os resultados com a melhoria da escala visual do Lower Arthritic Hip Score 69. Um caso de uma hidrocele por extravasação no saco escrotal que resolveu depois de 2 ou 4 semanas. E isso é importante, explicar aos doentes se fazer para artroscopia o risco que tem que ter com uma formação de hidrocele, aunque a pressão seja baixa. E depois um paciente que é o único do caso de toda esta série, que é mulher que desenvolveu uma inestabilidade e tuvo que fazer, segundo a regra de Mata, uma artrodesis sacroilíaca. Assim que nós temos que fazer muita importância, sobretudo as doentes mulheres, ter uma inestabilidade sacroilíaca. Diapositiva 69, este é um caso da nossa experiência com a doble mini-open, com artroscopia e do impacto femoral acetabular também, em um atleta. Diapositiva 70, este é um desportivo que também combinamos a patologia, um reforçamento com a malha, com um McVeigh, com uma técnica que é muito jovem, de McVeigh. Como antes descrita, tenotomia de adutores, fisioplastia ou sinfisectomia com sinfisoplastia, com fibrina autóloga e cirurgia de impacto femoroacetabular ao quarto mês, o doente voltou, outra vez retornou ao desporto. Preoperatoriamente tinha um valor de non-arthritic score de e post-operatório aos 4 anos de 99, com uma escala UCLA de 10, um doente que sigue fazendo desporto a mesma intensidade. Estes são os mensagens a ter em casa. Muitos casos de impacto femoroacetabular serão um ponto de início de um dor inguinal, com as suas diferentes entidades, não somente do problema púbico. A maioria das patologias inguinais podem ser tratadas conservadoramente, mas vão a levar, temos que saber, sobretudo nos atletas, que é um tempo e especialmente sintomáticas quando temos a variação do groin pain related to pubis, dor inguinal relativo ao pubis. Em caso de groin pain, em caso de dor de virilha inguinal, dor inguinal, a opção cirúrgica
por exemplo, os reportes de otitis pública são verdadeiramente muito prometentes. Sim, a sinfisectomia sinfisoplástica se realiza, temos que nos lembrar sempre de proteger o ligamento arcuato inferior, a cápsula, ligamentos posteriores. E se temos presente um impacto femoral acetabular, ou temos duas possibilidades, ou operamos os dois, que é a possibilidade ideal, ou se só fazemos uma operação, a escolher primeiro de tudo fazer a cirurgia do impacto femoral acetabular. Assim, pois, como tudo, a chave do sucesso é uma indicação, uma planificação e uma ótima execução técnica. Estes são nossos próximos compromissos. Estamos no próximo HIP Meeting, HIP Sports, European HIP Sports Meeting, que tendemos a se as obras do NO de remodelação do estádio permitem fazer um jantar no mesmo campo de futebol. E não só lembrar que temos todos em comum os dias do 17 e 19 de outubro em Madrid, Espanha, o Congresso da Sociedade Internacional de Artroscópia de Anca e de Preservação de Quadril, onde temos a terça-feira um encontro de todos os países ibero-portugueses da jornada preliminar e então depois o 17 e 19 o congresso próprio da ISHA. Da seguinte diapositiva, vocês sabem que nós temos localizados à sua disposição no hospital que está precisamente muito cerca ao estádio do Nou Camp e estamos à sua completa disposição. Muito obrigado.